Galera, tô passando aqui no início do vídeo para avisar para vocês que esse vídeo foi dividido em duas partes. Essa aqui é a segunda parte, então se você quer ver a primeira parte, basta ir aí na descrição ou no comentário fixado, galera. Então fica com o vídeo e fui. Agora vai dar para virar Shinigamis. Não, virar Shinigami sendo Full Brinja. Nossa, eu buguei aqui. Eu vou pegar o item resetar. Nossa, eu já tenho um inventário aqui, beleza? E vamos aqui virar um Full Brinja, né, mano? Já que essa atualização aqui tem um foquinho aqui até aqui no Full Brinja. O Full Brinja é muito sábio aí que vai até 50 de reato. E se pegar level 100, você vai aí pra 100 de Hayatsu. Mas quando você vira Shinigami, você vai pra 200 de Hayatsu. Você vai precisar da lâmina de Hayatsu que vocês vão pegar aqui, comprar cura rara. Vai ser 6 coins. E você vai pegar essa lâmina aqui bonitona. Aí que da hora. Aí, beleza? Agora, quando eu usar ela, basicamente, eu vou poder ir até 100 de Hayatsu. E quando eu pegar a level do 100, eu vou ir pra 200. Então, vamos usar aqui pra virar um Shinigami. Usei aqui e, basicamente, eu recebo aqui 2 treinamentos Full Brinja por conta, né, do level aumentado. Ele também dá um pouco de level, dá um 5 de level ali quando você usa. E também aqui eu recebo aqui passe de substituto e Shinigami raça. Bem, agora eu posso usar os poderes de Shinigami? Não. Basicamente, foi feito isso, o Miguel. Foi feito apenas para conseguir usar aí os poderes do Ginjo, né? A Bankai e a Shikai do Ginjo. Então, basicamente, é limitado. Você não pode usar nada de Shinigami a não ser os poderes do Ginjo. Então, agora eu posso aumentar meu Hayatsu além dos 50%, já que eu virei aí um Shinigami entre aspas substituto. Vamos guardar aqui, mano. Deixa eu guardar aqui, beleza? Beleza? Bom, galera, agora a Dangai, ela recebeu um buff aí, que quando você ativar a Dangai, você recebe aí essa Zangetsu aqui, mano. Olha que bonita essa Zangetsu. Aquele símbolo ali é meio suspeito, mas é esse símbolo aí que fica Zangetsu. Ela dá 9 de dano e dá o Getsu Gatenshi muito mais forte do que o Getsu Gatenshi aí do Getsu Gatenshi da Full Brinja, do Getsu Gatenshi da Bankai Tenza. Então, recebeu um buff grande. Deixa eu disparar um Getsu Gatenshi. Olha o tamanho. Eu sou um Full Brinja. Aí é difícil. Vai, usa aí, vai. Vai, vai. Olha o tamanho, é maior do que o normal, né, mano? Da hora. Bom, fica de Shinigami, até porque vai ser melhor tu ficar de Shinigami. Ei, Pio, eu tenho uma pergunta a fazer pro amigo, pelo Yuffie. O Dangai, alguma coisa antes de ativar ele, porque ele não tava conseguindo ativar o que ele fez hoje. Pra ativar o Dangai, galera, vocês vão precisar ter feito o treinamento Bankai da Zangetsu e ter completado. E vão precisar, obviamente, aí ter pelo ter o Zangetsu, né, mano? Você vai ter que ter o Zangetsu e o treinamento da Zangetsu. Então, vai funcionar dessa forma. Não tem como você usar o Dangai tendo outra essência de Shinigami, né, mano? Você ativa aí, sei lá, você tem um Dangai no inventário e ativa aí a Benihime. Você não consegue ativar o Dangai, a não ser que vocês tenham aí o Zangetsu primeira forma, tá? Não a Zangetsu Full Brinja e Netro e Bankai. Bom, galera, agora também aqui vai ter aqui os Dummy. Ele vai ter os ícones aí de level 800, level 200 e também, obviamente aqui agora vai ter Dummy de level 800, galera. Antes só tinha dummy de level 50, vai ter de 200, 400, 800 e 1600. Basicamente, mano. Então, isso é muito da hora. E, bom, vai ficar assim nessa mão, agora vai dar pra ver o level na mão. Não vai precisar colocar aqui o ícone em cima e ver. Bom, galera, eu buffei um pouco aqui o Kasugetsu, entre aspas, um buffzinho, nada a ver. Mas agora ela fica sem colisão na parte de cima quando você usa ela. Então, ela fica um pouco mais difícil de acertar enquanto tá ali sobre o poder dela, né, mano? Eu coloquei duas placas, mano, escrito buff que o Kasugetsu. Acho que eu tava numa ilusão do Wise, mano. Agora os Blush. Os Blush receberam um rework bem grande, mano. Você acredita, mano? Então, vamos mostrar aqui pra galera. Bom, agora os Blush vai ter level. Vai do level 1 ao 7. E, basicamente, eles vão estar dessa forma aqui. Ó, que bonito. E, bom... Mas é só isso, Pinho? Não. O Blush level 2, ele vai aí pra braço direito. Level 3, a perna esquerda. E em diante, até fechar aqui todas as partes do corpo. E, bom, galera. Aqui com o Blush level 7. Basicamente, vocês se agachando... Vocês vão conseguir usar o Hayabala, sei lá, mano, o bloqueador de Bakudu. Basta você se agachar e vai ser esse poder aqui. Bom, aqui só aparece visualmente, eu sou Full Brinja, mas não funciona, basicamente, a não ser que eu seja um Quincy. O primeiro level tá dando 40 de defesa. O último level tá dando 100 de defesa, mano. Roubado, né, mano? O começo já tá OP. Mas já são roubados, né, mano? Então o craft tá nerfado, tem diversos craft. Só vocês conferirem ali na bancada da craft table. E bom, galera, o sabre do Quincy aí tem mais de 3
300 de durabilidade agora, aumentou, né? A Bankai do Shinsu recebeu um buff bem grande, agora vai estar dando mais slow e mais dano no player, porque antes estava bem fraquinha comparado ao que deveria ser no anime. E também aí, o Blunt level 100, 6 na verdade, vai aparecer quando o Ichigo usar a Trui Bankai, ou a Trui Shikai, mano. Então vocês conseguem aí usar o Blunt level 6 no Ichigo. O Vinquince agora vai falar no chat antes, ele falava, só que apareceu o nome do player, ficava meio bugado ali de entender, e agora vai estar falando bonitinho. Kyoka Sugetsu e também a Shikai do Ichigo, Trui Vasso, elas vão ter uma diferença aí quando vocês equipam alguma coisa, mas coisas específicas que eu vou mostrar aqui pra vocês. Kyoka Sugetsu, ela visualmente ela é assim. Agora, quando você equipa aí o kimono do Aizen 2, ela vai ficar com essa aparência aqui, galera. Bom, galera, agora o Mihage, ele tem mais absorção, um modo, tá? E vou mostrar aqui pra vocês aqui na Trui Shikai, tá? Trui Shikai, naturalmente, ele é assim, então não muda nada. Agora, quando ativa a Trui Vasto, que é o chifre da salvação, ela vai ficar branca, galera. Olha que da hora. Da hora, mano. Mano. É por conta que a parte maior, ela é a parte Hollow, e a parte menor é a parte Quincy. E quando ativa o Trui Vasto, ele fica totalmente em Vasto Lord. Então, é por isso que o poder, ele fica mais visível. Que foi o que aconteceu no mangá, né, mano? Agora, a Bankai da Benihime não vai estar aparecendo mais aquele sem hate. Basicamente, muita gente reclamava que aparecia. Aparece algumas outras Bankai, né? Mas a Benihime era direta. Para usar o Mihage 5, tem que estar usando a letra A, mano. Basicamente, aí, o Mihage 5, pra quem não sabe, basicamente, aquele spin que sai do chão que mais dá dano. Como é que funciona isso, Pin, exatamente? O Reiquense, eu vou dar um spoilerzinho bem rápido aqui. Basicamente, pra aquela habilidade funcionar, o Reiquense, ele vê o futuro da pessoa. E nesse futuro, meio que implanta a armadilha. Por isso que, basicamente, vai precisar da letra A, que é a habilidade que o Reiquense aí usa pra ver o futuro. E com essas duas técnicas juntas, ele consegue fazer armadilha de Mihage. Por isso que o dano não tem como desviar, entendeu? Porque basicamente ele viu o futuro e basicamente vai precisar ir da letra A, que é a letra de ver futuro, que é o Todo-Poderoso. A letra que dropa dele mesmo. Ah, tá ligado. Yoruichi agora vai dropar alma. Eu coloquei duas vezes Yoruichi. Galera, agora aí o Vassalord Lunar, quando você craftar, vai dar aí o Vassalord Ichigo de volta. Quando usar uma missão e tiver mais de uma, tipo assim, eu tenho a missão número 5, aí eu tenho mais uma missão número 5, sei lá, de um amigo meu ou que eu fiz. Aí, se caso eu usasse uma delas, a outra desaparecia. Agora não vai acontecer mais isso. Se tem queixa aí da Orihime, vai receber um nerf aí no craft, vai estar mais fácil. E também agora não vai ter mais aquele escudo que basicamente ficar tocando o player pra cima tudo bugado. Agora basicamente vai só aumentar a defesa, só que a defesa é um pouco baixa, tá, galera? É meio bem fraquinha, tá, galera? Porque você tem que achar que não tem tanta defesa. Ela já foi impedida aí por vários ataques comuns, tá ligado? Os braços do chat receberam um nerf aí na defesa, aquela defesa tava bem roubada. Eu só deixei bem alta, galera, por conta que os coisas eram os fio brilho, era meio fraco. Por conta da atualização atual, eu nerfei pra deixar justo com o anime, tá, galera? Hadou 99, Koryokimi. Sado, dragão da destruição, mano. Nossa, cara, isso aqui tá sendo pedido demais, cara. Pega e use em mim. Ah, aumenta o teu reato pro 100, tá? Porque precisa estar com 99 de reato. No 3. 3. Basicamente acontece isso, cara. Aparece 5 dragões e eles atacam. E se eu estiver voando? Deixa eu. E bom, galera, também vai variar aí. Como vocês podem ver, o Hadou 99 saiu roxo. Se caso ele tiver aí com Reatsu escolhida amarela, vai sair amarelo o Hadou 99. Bom, ele voa e ataca o player independente. E basicamente dá muito dano, galera. O Hadou 99 tá muito roubado. E, bom, se tiver aí com Reatsu azul, vai sair azul. O que que tu achou, mano? Mano, ficou muito da hora e eu gostei do design que tem até aquelas escamas. Mano, fica tipo cheio de escaminha. Cara, demorou pra fazer, mas ficou muito bom, mano. Quando ativar, tipo assim, uma Bankai, tu tem uma Bankai, uma Shikai independente, e tu ativar um removedor e alguma Bankai, basicamente tu vai perder a Bankai anterior. Então, se você for fazer treinamento Bankai, meio que não vai ter como burlar, né, mano? Independente do que tu faça, tá? Tu não vai conseguir aí ativar outra Bankai por cima da outra. Se tu ativar, meio que tu vai perder a anterior. Então, não vai ter como ter duas Bankai atualmente, nem Shikai. A não ser aí que você faça uma Bankai, ative, aí depois tu ativa aqui, aí tu crafta aqui o Kyokasugetsu, aí tu pode fazer ficar com duas mesmo. Mas caso tu ativar por cima, meio que tu vai perder aqui o Kyokasugetsu também, galera, se tu ativar um outro essência, tá? Quando tu aí tirar o Vassalord e o Hogyoku, tu vai perder os poderes aí, como o Cero e o Fragor. Antes você não perdia, você ativava a transcendência máxima, você ainda continuava com os poderes da transcendência máxima, menos os efeitos e tudo mais, mas agora não tá acontecendo isso. Também dá pra burlar bem o sistema de Bankai, com diversas formas. Se quiser explicar
explicar uma forma, hein, amiga, pra nós, mano? É, se quiser, eu posso explicar duas, que uma delas até que eu usei. É, uma que o Pibre me falava pra me lembrar é que dava pra você colocar a sua Shikai ou Zanpakuto num baú e pegar ela e matar, e burlar pra matar ela mais rápido, ao invés de você ter que fazer o teste e pegar uma por uma das espadas no chão. Exatamente, cara. Tipo, dá pra burlar a partir do baú, mano. Exatamente. O outro que tem também, outro jeito que eu usei, é que o Yuffie falou pra mim, um amigo meu do servidor do Pibre, usar o Rado 90 e o 96 também funciona, que o Pinho falou. E eu não sei se o 99 funcionaria. Funcionaria, Pinho? Se caso eu tivesse na versão anterior, o Rado 90 não funcionaria. Por conta que o Rado 90 não dá dano em range, tá? É, por conta que o 96 e o coisa da dano em range acabar funcionando, galera. Então, basicamente, agora nada disso vai ocorrer, tá? Vai tentar usar o Rado 96. É, eu coloquei o 90 só pra prevenir, tá? Basicamente, não funciona de qualquer forma. É, o 96 e o 90 e o 99, ela vai dar pra usar durante o treinamento, ou seja, você não vai conseguir ativar, vai aparecer, você está em treinamento. Agora, vai ter novos modos que voa, você vai dar pra voar com as versões do Kyoha, transferência máxima ao Gyoku 5 e ao Gyoku 4. Se caso tiver alguma forma aí que eu esqueci, coloque aqui nos comentários, que provavelmente não a próxima atualização, talvez uma atualização de correções de bugs da V8 eu posso colocar. Teixintai agora é empilhável, antes de dropar um monte de Teixintai no chão aqui, cara, aí tu tinha que pegar um por um, então era meio complicado, né, mano? Foi esse desconhecido agora. Aqueles que roubam Bankai nas missões, incluindo Bambieta. Basicamente, eles vão estar aí tirando a tua Bankai, galera. Então, e também vai ter um cooldownzinho. Tipo, a cada alguns segundos ela vai ficar tirando teu Bankai automaticamente. Então, agora vai estar roubando sempre o Bankai, tá, galera? Porque antes não tava roubando a Benihim e algumas Bankai mais atuais. Ah, galera, agora como tem novas missões, finalmente tem novas missões. Já vou falar sobre as novas missões. Basicamente, aqui o reconhecimento não vai dropar mais o resetar, apenas a última missão. Shunku, agora quando você ativar, ele vai pra perna. Por quê? Isso, porque quando a Soifung e a Yorichi usavam, elas meio que ficavam aí sem a roupa, e foi ideia do pessoal do Discord aí, fazer isso, né, mano? Porque eles tiraram meio que o kimono do Shinigami, aí do capitão, na verdade, pra ativar, né, mano? E como fica meio que aqui nas pernas, dá pra meio que fazer isso, né, mano? Entre aspas, tirar aqui e basicamente colocar o Shunko, né, mano? Fica mais da hora, tá ligado? Bancada final agora vai ter um nerf aí no craft, antes tava bem complicado. Agora você vai precisar de uma essência branca do Ogite aí, basicamente esse Zangetsu do Ogite e a Zangetsu Essência do Ichigo, ou seja, precisar de duas apenas, antes precisava de quatro. Visor de agora não perde suas bancais, galera. Essa é uma vantagem bem grande. Se você for um Visor, você não vai perder bancai. Independente, não precisa de rodificar bancai, tá? Bom, galera, agora também o nome mudou aqui, não é mais a muleta Quincy, é medalhão, né, mano? Até porque tem a espada medalhão, que é a partir do medalhão de Quincy. Eu virei Quincy aqui só pra roubar a bancai dele. Não vai funcionar, até porque ele é um Visor, né, mano? Então, bora tentar roubar aqui. Basicamente eu tentei roubar e ele não perdeu a bancai, né, mano? Então vamos dar um corte rapidinho aqui e vamos testar ele não sendo aí um Visor. Bom, galera, ele resetou aqui agora, basicamente ele é Shinigami apenas, ele tá com a bancai aqui ativa, vamos usar aqui. E basicamente aí ele perdeu aí o Bankai, porque ele não é mais um Visor, ele é apenas um Shinigami, a não ser que ele tenha rolificado a Bankai dele, né, mano? Então, basicamente, ele tá funcionando dessa forma aí. Bom, galera, agora todos os Ceros aí dos Hollows, basicamente, eles receberam buff, os Ceros normais, eles vão estar explodindo quando você usa, e também aí tem a questão aí que eles ficaram um pouco mais acessíveis aí, os craft, então tá valendo mais a pena de fazer os Ceros aí dos Shinigamis, né? Dos Shinigamis não, dos Hollows. Gran Rei Cero agora recebeu um buff e o nerf no craft, que tá bem complicado de fazer. O Gran Rei Cero, galera, basicamente você consegue usar o Cero aí apenas sem Resurrection. Vocês podem craftar ele aí e nunca mais perder. Vale a pena ter o Gran Rei Cero, porque vai que você tem sem modo e tem que usar um poder, né, mano? Fala 6 agora vai dropar uma, né, mano? Ele não tá dropando, infelizmente.